quer puxar esse pano de qualquer jeito. Se ela fizer isso, vai levar meu espelho junto. Bom dia, maravilhosas, como é que vocês estão? Gente, já consegui desinchar bastante. Ainda faltam uns quilinhos para me voltar aos 75, que é meu peso, mas já consegui desinchar. Então, tô treinando, tô fazendo minha dieta certinha. E é tão bom que a gente faz a dieta certinha, né? Que a gente tá ali seguindo aquela alimentação certa. O corpo já responde bem, você se sente mais saudável, mais ativa. E é isso, gente. Eu acabei de acordar. Agora eu vou passar um hidratante no rosto pro teu celular. Já vou colocar minha roupinha de treino pra gente mandar um treininho aqui logo cedo. E a companhia, ó, cheio de pelo, tapete na boca. Pode. Bom, gente, esse aqui é o café da manhã. Coloquei, fiz uma tapioca invertida, né? Coloquei queijo, ovo e 2 colheres de tapioca. Aí fiz esse cafezinho, não é café na verdade hoje. Coloquei só um scoop de whey, um pouquinho de leite pó desnatado. E aí coloquei 150 ml de leite. Esse whey aqui maravilhoso, gente, que eu tô usando. Tô super amando esse whey da Growth. Ele é muito bom. A qualidade dele é incrível e o preço também é muito bom. E olha só, coloquei um pouquinho de canela, fica muito gostoso, gente. Eu decidi mudar hoje, não quero tomar café mesmo, porque eu tava com muita vontade de tomar só um leite assim, ó, com whey. Adianta a gente fazer isso aqui, ó. Ontem eu lavei toda a salada, coloquei no vinagre, deixei na água e aí eu deixei tudo aqui, ó, tudo limpinho, nesses papel toalha vai secando, aí é só cortar. Nossa, adianta muito. Meu almoço eu coloquei carne moída com abóbora cabuchá, tem batatinha, cenoura, 100 gramas de arroz, salada e coloquei um ovo aqui pra completar na proteína. Já é meio-dia, gente. Chega essas horas, dá uma fome, né? Então, vou almoçar. Minha sobremesa vai ser essa barrinha aqui de chocolate. Eu tô tentando colocar depois do almoço o chocolate mesmo, sabe?
os quadradinhos, dois quadradinhos, sempre depois do almoço, pra mim não ficar com ansiedade no decorrer do dia pra comer doce. E tá funcionando muito, né? E não tem problema você comer um chocolate assim depois do almoço, até porque esse aqui é pequeno, tem poucas calorias e mata sua vontade de comer doce depois do almoço. Coloquei meu lookinho Shein, que eu mostrei pra vocês, gravei um reels lá no Instagram dos looks, tem aqui no YouTube também, no Shorts. E aí, agora eu vou passar o clareador no cabelo, vou até gravar pra vocês como é que passa, que vocês me perguntam bastante, tá? E vou secar o cabelo depois que passa o clareador, vou mostrar o passo a passo. Bom, gente, já lavei meu cabelo, já tomei banho. Agora eu vou passar o Intea, tá? O meu já tá no finalzinho aqui, ó. Ele é de camomila. Vou mostrar pra vocês o passo a passo, como é que eu passo, tá? Muito simples, sem complicação, gente. Eu vou dividir ele aqui no meio. Aí você pode ir pegando as mechinhas aqui de baixo primeiro, ó. Como eu disse, gente, sem complicação, tá? É tudo assim, meio que no olho mesmo. Aí eu só prendo aqui, ó, com a piranha. Aí você começa a passar aqui, ó, umas três borrifadas na raiz e um pouquinho no comprimento. Aí você vai penteando assim, ó, pra ele descer. Aí eu pego todo o comprimento e faço assim, ó, até as pontas. E aí, pentia pra espalhar tudo. E agora, ó, já passei, agora é só secar. Tem que secar com alguma fonte de calor, tá bom? A gente não pode deixar secar natural não, senão não faz efeito. Bom, meninas, sequei. Agora eu vou mostrar no sol aqui pra vocês como é que fica a cor dele, ó. Traz alguns reflexos mais claros. Se você vir na sombra, ele fica assim, de uma cor. E no sol, ele vai ficar ainda mais claro, gente. Se você ver aqui, olha só. Olha só, no sol ele fica ainda mais claro, ó. Então ele vai puxar pro reflexo loiro ou pro reflexo ruivo. Depende aí da cor do seu cabelo. Nossa, tá muito sol, gente. Tá muito quente aqui. E pro lanche da tarde, eu vou fazer um pudim fit. Vou fazer com esse sabor aqui, que eu peguei pra experimentar. Chocolate branco, vamos ver como que é. E aí eu vou fazer com esse whey aqui. Você vai colocar um ovo. Vai colocar 20 gramas de whey. 20 de leite em pó desnatado. Vai colocar 100 ml de leite. Para a calda, eu vou colocar o resto do whey. Vou colocar um pouquinho de água para formar a calda. Agora vamos experimentar, né, pra ver se esse pudim é bom mesmo. Só que quando vocês forem fazer, coloquem as gotinhas aí de adoçante, porque não ficou muito docinho, sabe? Então, coloca umas gotinhas de adoçante que vai ficar bem melhor. Esse hambúrguer aqui, que eu fiz ontem, ele com carne de músculo, ó. Eu faço hambúrguer desse jeito aqui, ó, com gelo. E aí eu amasso assim no potinho, depois vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Música.
Gente, já é quase 10 horas. Vou tirar a maquiagem agora. Vou pegar aqui o meu algodão que acabou. Gente, eu tiro a maquiagem com aqueles algodão disco, mas o meu acabou. Então eu vou passar esse mesmo. E essa água micelar aqui da Vult é muito boa. Tá acabando. Vou ter que comprar mais. Preciso comprar mais creme nutritivo também pro rosto, que eu uso da Nivea. Tenho que fazer umas comprinhas aí de skincare. Gente, eu tô assim, voltando, né? Eu falei pra vocês no vídeo retrasado que eu tinha engordado. E tô voltando aos pouquinhos. Hoje, essa semana, eu tô me alimentando muito bem, né? Tô comendo certinho. Mas mesmo assim, hoje eu fiquei um pouco inchada, sabe? Eu não sei o que acontece, que às vezes você come certinho, toma água, mas mesmo assim você sente um inchaço na barriga. Não sei porquê. Mas enfim, minha mente tá super tranquila, porque eu comi as calorias certinha, tá? Tô comendo 1.300 calorias no dia, porque eu só consigo perder peso se eu comer 1.300 ou 1.200 pra mim conseguir perder peso. Já desinchei bastante, mas ainda faltam uns quilinhos pra perder, viu? Mas como eu falo pra vocês, emagrecimento vai muito da sua mentalidade, do seu psicológico, sabe? Se seu psicológico tá abalado, se você tá com algum problema, você não consegue emagrecer. Pelo contrário, você começa a ter ansiedade. Então, assim, mente e corpo andam muito junto, gente. Porque o maior sabotador da nossa vida é nós mesmos, é nossa cabeça. Então, assim, se a gente dá ouvido às vozes da nossa cabeça, a gente trava, não faz nada e ainda piora a situação que a gente está. Eu falo isso porque acontece realmente, às vezes você pode estar lá seguindo tudo certinho, progredindo, mas a ansiedade não faz você ver as coisas que você conquistou, seus méritos, sabe? Gente, fui lavar o rosto. Agora eu vou cuidar do cabelo, né? Que geralmente antes de dormir eu passo o olhinho, que eu já mostrei pra vocês hoje. Bom, gente, olha só, meu cabelo tá muito hidratado hoje. Tá bem levinho, bem brilhoso. Eu amo quando ele tá assim. Aí amanhã eu já treino, solto todo o couro cabeludo e tenho que lavar de novo. Então, aproveitar enquanto tá bonito, né? E agora eu vou fazer essa misturinha que eu faço desde sempre. Sempre fiz essa misturinha pra passar no rosto. É muito bom, serve pra clarear quando seu rosto tá bem assim, manchado, ou desidratado, ou ressecado, sabe? Então eu faço no frio. É muito bom porque meu rosto fica bem ressecado no frio. Eu coloco duas gotinhas de rosa mosqueta aqui nesse nível. Aí é só você passar aqui, ó, fica com mancha no frio. Então tem que estar passando nas olheiras. Você fica com a pele assim bem, com aspecto bem oleoso, bem molhado. Aí eu só passo mesmo só pra dormir, tá? Quando eu vou dormir mesmo, porque você não pode expor ao sol ou à luz muito forte também, né? Aí então coloca a touca de cetim, viu, gente? Assim, a gente não dorme assim tão princesa, né? Mas a gente acorda linda, maravilhosa. É o que importa. Vou me despedir de vocês com o rosto todo oleoso. Gente, esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, já sabe, né? Deixa o like, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com uma amiga que precisa ter um glow up aí, ter uma rotina mais saudável, pra ela se incentivar ainda mais com esse vídeo. Até o próximo vídeo. Beijos!